Do Filho e do Espírito Santo também, Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito fruto, o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora da Assunção, as 16 carmelitas de Compiègne. Bom, então agora voltamos a falar do vandalismo na Revolução, nós já vimos como é que foi o vandalismo na Catedral de Notre Dame, já vimos como é que foi o vandalismo na Sainte Chapelle, inclusive lembramos que as duas flechas, né, a da Catedral e a da Sainte Chapelle, foram retiradas, né, foram demolidas ficou chovendo dentro dessas igrejas, foi coberto aí de alguma maneira imperfeita, né? Só somente no, no século XIX, meados do século XIX, tudo isso foi resolvido, né? Então agora nós vamos continuar falando disso, a, do vandalismo em outros Edifícios religiosos, por enquanto. Depois nós vamos passar para para outros tipos de vandalismo, né? Algumas coisas muito macabras aconteceram é, a partir de 1793. Tá? Como eu falei, né? Depois de guilhotinar o rei, tudo era permitido. Então, a primeira pessoa aqui que, que merece ser lembrada aqui, não necessariamente porque seja boa, né? talvez pelo... é esse Alexandre Lenoir, Marie Alexandre Lenoir. Ele era um artista, era um, tinha uma formação de pintor, né? gostava de arte. A arte é um, dá um prazer muito grande. A gente, né? É... E à medida que iam sendo destruídas as coisas da igreja e das propriedades dos nobres franceses e de, de propriedade da realeza francesa, algumas coisas, mesmo a revolução achou que deveria ser preservada, deveriam ser preservadas, né? Então foi criado um espaço, um depósito, né, num, num antigo convento. Né, os conventos já não existiam mais em 1793. Os conventos foram transformados em prisão, em depósito, em armazém, a, em pedreira, né, para levar as pedras que tinham sido talhadas para construir, fazer outras construções. É, então, num desses conventos foram colocados em depósito a, os objetos que a mesma Revolução Francesa achava que deviam ser preservados. E a pessoa que fez muito por isso foi esse Alexandre Lenoir. É? Ele, ele preservou bastante coisa. Quer dizer, tanto ele como aquele vocês lembram do AB Greguá, né, o Padre Greguá, né, Gregório, né? Eles tiveram um papel importante na preservação de algumas coisas, né? Não por amor à Igreja ou nada disso, mas por alguma razão, ou uma uma é, uma soma de razões, eles é, foram a favor de preservar algumas dessas coisas, né? Depois desse depósito, ele se tornou um museu. Esse depósito era, como eu falei, era no, no, no antigo monastério, o Le Petit, Le Petit Augustin, né, os pequenos agostinianos lá em Paris. Então esse esse museu é, passou a ser conhecido como o Museu dos Monumentos Franceses. Né? era uma coisa extraordinária. A França era uma coisa extraordinária em termos de arte. Né? É, desde o século XVII, né, a época do, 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 do Luís XIV, basicamente, século XVII, portanto, século XVIII, que é o século da Revolução Francesa, a, a arte migrou para a França. Né? Ela, ela, basicamente, foi saindo da Itália Final do século XVIII tinha pouca coisa de grande valor e grandes artistas na Itália. Né? Os grandes artistas, arquitetos, escultores, pintores estavam na França, que era o país mais rico do mundo né? e era também o país mais populoso da Europa. Por isso que teve tanta influência a França, porque era, um, era o país mais rico e o mais populoso da Europa. Né? dava para formar grandes exércitos e manter grandes exércitos. Né? Esse Alexandre Lenoir, ele não gostava do rococó, dá para entender. O rococó era uma arte na França muito de decadência, né? uma arte de coisas lascivas, né, de coisas sensuais. Até o barroco, né? O barroco era uma arte religiosa. Basicamente, o rococó era uma arte da nobreza, do, dos prazeres da nobreza. Né? Não eram mais aqueles grandes temas da religião ou da história, né? como era o, o barroco. Né? A gente vai ver muito isso lá em Roma, quem for, quem for na peregrinação. É... O barroco romano é uma coisa absolutamente extraordinária. É uma delícia, é uma delícia para os olhos. Né? Muito bonito. O padre acabou de mandar aí a lista dos trajetos que provavelmente a gente faria, essa peregrinação. É uma coisa extraordinária. Então, o, mas o, o rococó, ou rocaia, né? como fala em francês, a arte rocaia, é, era uma muito mundana, né? muito sensual, totalmente diferente do Barroco. E o Alexandre Lenoir ele não gostava do Rococó. Então, a, os objetos que estavam sob guarda dele, quando a, a República Francesa precisava fazer dinheiro. Vendia, ele vendia o, o, os objetos rococó por um preço baixo, para sair logo. Né? Vender, me lembrei aqui, vender objetos de arte para suprir necessidades do Estado, sempre existiu isso. Né? A, a Revolução Russa fez muito isso. Né? A, a Rússia, né, os czares, eles tinham. Um, uma multidão de grandes obras de arte, de grandes artistas europeus. E muitos desses dessas obras de arte foram trocadas por trigo, por comida. Né? Faltou comida, obviamente, na União Soviética, faltava comida. Então, entre aspas, né, se dizia que os soviéticos trocavam é, a arte por tratores né? e trigo um dos mais belos museus do mundo, que é a National Gallery de Washington, né? Os grandes quadros são esses que vieram da, da União Soviética, foram comprados por pessoas importantes, né? Os Estados Unidos, desde o começo do século XX, são o país mais rico do mundo, né? O mais próspero e mais rico do mundo, com Bilionários que gostavam de arte. Né? Os bilionários americanos gostavam de arte, compravam muita arte. E às vezes acabavam doando essas, esses objetos que eles compravam para os museus. Né? Nós vamos ver não, não hoje, que não vai dar tempo nós vamos ver provavelmente na, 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 na próxima conferência alguma, um museu extraordinário que tem em Nova York. Nova York tem uma, uma abadia medieval. Vocês querem acreditar numa coisa, uma coisa dessa? Né? Tem um, uma abadia medieval, comprada por um marchão americano, né? numerou as pedras e tudo, levou, comprou na França, né? foi tudo destruído na França, estava tudo à venda. É, então a, a, esse, esse marchand, esse negociante de arte comprou depois o, o Rockefeller comprou dele e deu para o museu, o Metropolitan Museum de Nova York. Então é, é uma das coisas mais belas que tem em Nova York. Né? É, é um, um monastério medieval, uma das montanhas lá em cima em Nova York já, né? Longe, bastante longe, né? Esse Musée des Monuments Français, né, o Museu dos dos Monumentos Franceses, né? Foi inaugurado em 1795, foi a, as portas abertas, né? O depósito se tornou um museu, né? Esse museu foi a, inaugurado em 1795 e foi fechado na, na restauração, né? quando o Luís XVIII se tornou rei da França. Né? Então esse aí tem uma, uma um quadro do Alexandre Lenoir pintado pelo maior pintor da época, que era o David, né? Jacques Louis David. Né? É muita honra para uma pessoa ser pintada por David. Né? O David só pintava a... Reis, alta nobreza, era um artista caríssimo, né? o maior pintor né? da França. Né? Pintou muito Napoleão, né? um grande pintor de Napoleão. Né? Ele pintou a cerimônia é, da coroação de Napoleão em Notre Dame, que então, é um quadro absolutamente monumental. Está né? lá no Louvre. Então, é... e como é que começou esse Museu dos Monumentos Franceses? Aquilo que eu falei, né? para, para evitar a dispersão de alguns desses objetos mais valiosos aos olhos da Revolução, né? eles começaram a colocar tudo no mesmo lugar. É... Que, que objetos eram esses? Né? Eram os bens nacionais, ou seja, eram os bens que haviam sido tomados da Igreja os primeiros bens que foram tomados pela Revolução Francesa foram os bens da Igreja, todos os bens da Igreja foram tomados, né? como hoje ainda, né? as igrejas não são da Igreja, a França. A Igreja recomprou, recobrou essas coisas todas e depois, é, final do século XIX, começo do século XX, tomaram tudo de novo. Então, são, são, são os edifícios, as igrejas, são cedidas ao culto católico, vamos dizer assim, né? É inacreditável que a França tenha chegado a esse ponto, né? Inclusive, no final do século XIX, começo do século XX, muitas ordens religiosas foram embora da França, né? Por causa das leis anticlericais que tinham sido aprovadas pela Terceira República Francesa, né? Primeira foi na Revolução, segunda foi em 1848, quando derrubaram o rei Luiz Felipe. Depois a terceira a terceira república foi depois da Guerra Franco-Prussiana, quando a França foi vergonhosamente e rapidamente derrotada. E alguns desses ordens religiosos que foram embora, foram para a Espanha, coitados, e enfrentaram uma coisa terrível que foi a Guerra Civil Espanhola. Vou até mostrar aqui umas fotos lá da Guerra Civil Espanhola. né? Ah, havia, um, obviamente, um, um prazer, era um, era um alvo, né? A atacar a igreja nos países que eram mais católicos, né? O caso é a França e, e a Espanha, depois na Guerra Civil Espanhola. O México, né? Também foi, aconteceu a mesma coisa. A Assembleia Constituinte, né, quando, quando, quando Luiz XVI convocou os Estados Gerais, que eram os três estados, né, o principal, o primeiro, que era o clero, o segundo, que era a nobreza, e o terceiro, que era o terceiro estado, que era o povo, vamos dizer, o resto do povo. O terceiro estado disse, não, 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 eu, eu sou a maioria, eu sou eu sou a França, né e muitos nobres e muitos religiosos aderiram a esse terceiro estado e eles acabaram então se proclamando uma assembleia constituinte para fazer um novo desenhar é, um novo estatuto para a França né? então a assembleia constituinte ainda naquela época nomeou o Alexandre Lenoir como o guardião né, do depósito dos petits Augustins. Petit né, que era onde estavam então esses objetos de arte históricos que mereciam, na visão da Revolução, ser guardados. Né. E foi na época que eu comecei a estudar a Revolução Francesa, aí, uns vinte e poucos anos atrás, que eu aprendi essa palavra que eu não conhecia, si devant, que né, o, o, ela quer dizer ex, né? O, Lescidevan, petizo convento, né, o ex convento, mas a revolução cidevan, né, maneira mais pejorativa de se referir a, a essas coisas da religião e outras coisas, os nobres, né, um cidevan nobre, é um ex nobre, né, é, mas a palavra ex não é tão, não é uma coisa pejorativa, mas cidevan é. Bom, então, a, e aí começa a ter uma coisa que eu mencionei rapidamente no final da conferência passada, que é uma coisa inacreditável, uma né? cabra macabra. Né? Em 1 de agosto de 1793, a Convenção, já não era mais a Assembleia Constituinte, agora era a Convenção, né? a Convenção decretou a destruição dos túmulos dos Cidevan ruar dos ex reis Pô, destruir não é como assim né? destruir os túmulos dos reis Não né? para destruir os túmulos dos reis e guardar com cuidado né, a, a, os restos dos reis né, essas, os os os, é, os esqueletos dos reis o que tivesse sobrado não não trataram de uma maneira mais é, cruel possível, né? Um desprezo enorme, né? Então, em 1 de agosto, a Convenção decretou a destruição dos túmulos dos reis, na Basílica de Saint-Denis. É, eu não fiz aqui, eu devia ter feito, falar um pouco sobre essa Basílica de Saint-Denis. Tá? Tem um valor histórico e artístico que a gente não não conseguiria jamais superestimar porque é muito grande né? a basílica de São Dionísio, Saint Denis, né? hoje é um bairro muçulmano em Paris é... foi a primeira igreja é, gótica da história a primeira igreja gótica é Saint Denis até Saint-Denis, as igrejas eram escuras porque não não era possível abrir rasgos é, nas paredes muito grandes, porque a parede era estrutural era a parede que sustentava o edifício né no estilo gótico quem sustenta o edifício não é a parede é uma coluna então entre duas colunas eu posso abrir a parede como eu quiser. Eu posso fazer um raso, e colocar janelas, vitrais, né? é, Então foi uma foi uma sensação. Você não consegue imaginar. As pessoas que foram para inauguração, né, a sagração da Basílica de Saint Denis, ficaram encantadas. Todo mundo quis construir uma igreja daquele tipo, tal maneira que, que a França é, nos próximos 200 anos, fez. A... Até se eu, se eu anotei. A, a, na a França, ela fez uma quantidade de, de catedrais e de igrejas e de conventos no estilo gótico, num, num programa de construção que jamais houve na história. Jamais houve na história. Né? Eu acho que depois disso, a coisa mais memorável, em termos de, de, de tamanho, né, de grandiosidade do, do empreendimento, foi o que a China fez né, nesses últimos 20, 25 anos, né, onde ela, ela levou dos campos para as cidades 600 milhões de pessoas. O um negócio inacreditável. Né? O Mao lá tinha mandado todo mundo para o um campo, tem que trabalhar, etc., né? a Revolução cultural, não sei o quê. O, um grande chinês aí, né? o Deng, Deng Xiaoping, né? ele falou, não, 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 tem que trabalhar aqui, tem que estar tem que, tem na que, tem que, é cidade o um lugar. Né? Claro, tem que ficar gente no campo para fazer comida, etc., plantar. Então, assim, é, é mais obviamente, esse programa chinês não é uma coisa de arte, né? não é uma revolução na arte, né? mas é um empreendimento inacreditável. É como se toda a população da Europa, 600 milhões de pessoas, mudasse de lugar, um lugar novo, construído do zero, no né? é, um espaço de 20 anos. É inacreditável. E foi isso que foi a, a Revolução é, Gótica. Né? Gótica, esse nome gótico é um pejorativo, né? os italianos que não adotaram ah, o estilo gótico, né? é, ainda na renascença, já, 1560, 1550, por exemplo, ah, o grande, um grande artista italiano escreveu escreveu um livros sobre arte, etc, contando a biografia de artistas e tal. Ele falou: "Não, essas coisas góticas que são dos godos, né? Gótica é o adjetivo de godo, né? Quer dizer, é uma coisa dos bárbaros, coisa de bárbaro, né? Coisa para a Itália, né? Itália é finadíssima, né? Toda a beleza da arte estava na Itália, era a Itália, eram os italianos que faziam isso, né? No mundo inteiro, na Europa inteira, né? Durante muito tempo." foram os italianos que, que foram os donos da arte na Europa depois vieram os região ali de Flandres né dos Países Baixos que, que é uma coisa extraordinária etc mas os italianos então então essa, essa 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 revolução do estilo gótico eu vou tentar falar um pouco sobre, sobre isso aí numa conferência aí futura e a pessoa que fez isso foi um abade o abade de Saint Denis né? que se chamava Suger S U G E G E R Suger que não era nobre não era nada uma pessoa que era do povo comum mas que pela inteligência e pelo brilho né ele foi galgando posições se tornou o abade de Saint Denis e quando o rei da França foi para a Segunda Cruzada, ele ficou como regente, não sozinho, mas era um dos regentes da França, o Suger. Né? Eu me chamou muito a atenção, né, é, essa história do CG, porque ele teve um embate com São Bernardo muito interessante, não em termos de religião, né, mas em termos de estética das igrejas, né? Os dois tinham razão. Então, assim, quando o quando fez é, Saint-Denis, ele fez essa coisa maravilhosa. Né? Você entra, mesmo depois de todo toda a destruição e vandalismo da Revolução Francesa, ainda é uma coisa belíssima. Né? Saint-Denis, a Basílica de Saint-Denis. É, e São Bernardo achava exagerado, poxa, né? Porque os monastérios cistercienses, que é a ordem de São Bernardo, né? São Bernardo ele não, tá, não estava no monastério de Cister, né? Ele fundou um outro monastério filiado a Cister, né? Que é a Claraval, né? o Va Claro Vale. É, e de uma sobriedade monumental. Né? É, mas por quê? Né? Qual é a diferença entre uma basílica de, como Saint-Denis e um, uma igreja abacial, chama de colegial ou colegiada, né? uma igreja de uma abadia? É, a diferença é que a os monastérios cistercienses eram feitos no meio do nada. Não tinha nada. Era para ser longe mesmo, longe de gente, né? Só tinha que ter água e ter um rio passando perto, por causa da higiene, né? Para pra... o que esses abades é, cistercienses contribuíram para para a evolução da tecnologia, é uma coisa impressionante. Do conhecimento, né? mas da tecnologia, da ciência, mas da tecnologia em primeiro lugar. É, eles usavam a água para mover uma roda d'água. Foram eles que multiplicaram o uso da roda d'água. Da né? É uma coisa inacreditável. Então, assim, existem. É... Monastérios cisterciens que vale muito a pena ser visto. Portugal, então. Né? É... É... Que foi fundado, inclusive, o primeiro monastério cisterciense em Portugal, foi fundado na época do, do, do São Bernardo. Né? O prestígio de São Bernardo era uma coisa monumental na cristandade. Né? O século dele, o século XII, é chamado o século de São Bernardo. Então São Bernardo fez essa, esse, esses monastérios. Então assim as paredes da igreja do monastério não tem nada, é, é, é lisa, é limpa. Para quê? Para os monges não se distraírem. não ficar poxa que coisa bonita, não, não tem que ir aqui, ó, se, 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 se concentra aqui, né? Mas numa igreja, numa cidade é diferente, né? As pessoas têm um poder de, de concentração diferente, né, onde se distrai mais e tudo, se distrai com uma coisa que vale a pena, né, que são cenas da história da igreja, né? cenas do, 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 do novo testamento e até do antigo testamento, né. As igrejas medievais na França, as pessoas chegaram a dizer isso, era uma Bíblia na pedra as esculturas, né? é, elas contavam toda a história sagrada na pedra, na escultura e nas pinturas e nos mosaicos, né? Vamos ver muito mosaico em, em Roma, mosaicos do ano 800, do ano 600, do ano 700, né? Mosaico é eterno, né? Se você não quebrar, ele fica então ah, e uma coisa que quando eu estava olhando essa, essa, essa comparando essa vendo essa discussão do Ciger com São Bernardo né aí eu prestei mais atenção aos monastérios cistercienses né é, campanário de uma catedral é uma coisa monumental né aquela coisa torre lá né torre sineira né ou campanário né uma coisa monumental. Né? O, o, o campanário de um monastério cisterciense é uma coisa assim, é um U, fininho, para botar o um sino. Por porque, porque é que o sino de uma catedral tem que ser. Porque ele tem que avisar as pessoas, a missa vai começar daqui a meia hora, né? daqui a 15 minutos. Né? No monastério, não. No monastério, o sino era usado para acordar as pessoas de manhã. Está na hora de, da primeira oração, da terceira oração, etc. Então, o, o, o sino ficava do lado ou em cima é, do dormitório. O dormitório de um, de um monastério é, cisterciense era um salão, não tinha repartição, né? É, todo, mundo, todo mundo dormia ali, com o seu hábito. Né? Então, madrugada tinha a primeira a primeira hora lá e todo mundo ia etc para rezar então o campo não precisa ser um campanário bonito para quê grande sino enorme não é mais é para chamar os monges né mas isso eu vou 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 falar depois né então a a, a convenção determinou a destruição dos túmulos dos reis e de quem tivesse lá na, na em Saint Denis você né? já pensou? Então, a decisão foi tomada em agosto, e um mês, dois meses depois foram as pessoas para lá para é, destruir os túmulos dos reis da França. Né? Esse Alexandre Lenoir, falar aqui pela, pela última vez dele, ele, ele era uma pessoa benquista. E o próprio Napoleão deu a ele a Legião de Honra. É uma ordem é, que o Napoleão criou para reconhecer o valor de, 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 da, da, das pessoas que o ajudavam né? e ajudavam a França, na opinião de Napoleão. Né? Ele recebeu a Legião a Legião é, o museu, como eu falei, ele foi desmantelado, né? Foi, foi desmontado em 1816, né? O, o, o Luís XVIII voltou em 1815, a batalha de Waterloo foi 18 de junho de 1815, né? Eu decoro o dia e tudo porque é o dia do meu aniversário, então 18 de junho de, mil, de, mil, de 1815, né? E lá hoje funciona a escola de belas artes, no Petit Augustin, onde era o Museu do Lenoir, né? Bom, quer dizer, é engraçado, né, assim, é uma coisa que a gente não devia se surpreender, mas a gente se surpreende sempre, né? Então, depois da queda da monarquia constitucional, já era uma monarquia constitucional, um pouco à la inglesa, né? A, a, a evolução do regime de governo da França, né? Foi, foi indo, saiu de uma monarquia absolutista que, é, que entrou em moda a partir da da Renascença. Então, aí a, a revolução diz: não, não, tem que ter uma constituição, o rei tem que obedecer e nós é que governamos aqui na Assembleia. Depois teve a República, teve a. a bom, a, o rei foi derrubado, 10 de agosto de 1792. A República começou a funcionar em setembro de 1792. Então, assim, e, e, o, e o vandalismo foi, foi progredindo na mesma proporção. Né? Primeiro, o governo provisório lá da República. É, ordenou a, a fundição dos monumentos em bronze, prata ou metal para transformar essas coisas em balas patriotas. Dez balas? Estou exagerando aqui, fazendo uma caricatura. Né? Você destruir isso tudo para um punhado de balas é desproporcional demais. Né? Mas. Com a ideologia, é sempre, as coisas são sempre desproporcionais. Né? É uma lógica que não se sustenta até o fim. Né? Ela, ela perde o sentido em, em um determinado momento do raciocínio, mas as pessoas continuam do mesmo jeito. 47 túmulos da Basílica de Saint-Denis foram violados e destruídos. 47 túmulos. Que negócio, né? O túmulo de do Carlos VIII, né? Em bronze dourado e esmalte, inclusive. Alguns acabaram ainda sendo preservados no tal Museu dos Monumentos Franceses, né? Mas, assim, a destruição foi muito grande. Destruir, destruir coisas já é horrível. Mas violar o túmulo de mortos, mortos lá dentro, né? não é um cenotáfio. Né? O cenotáfio é um túmulo que não tem ninguém lá dentro. Né? É um, uma coisa. para quê? Né? Então, a Convenção também ordenou, nessa mesma época, a destruição das insígnias, dos símbolos né? da feudalidade e dos túmulos. Dos nobres e príncipes em todos os edifícios da República. Eu coloquei aí duas ilustrações, uma delas eu devia ter eu devia ter colocado essa daí, quando eu falei da, da, de Notre-Dame, Notre-Dame de Paris, né? Porque. Mas agora também é, é, é o momento que eu estou falando de Saint-Denis. Saint-Denis, está aí ele na. na nessa primeira ilustração aí à esquerda, né? Ele foi decapitado, né, Foi martirizado. E ele é o mais famoso cefalo, cefalóforo da história, né? Cefalóforo é o, é o cara que carrega a própria cabeça, né? São denis quando ele foi ele foi martirizado com mais duas pessoas, é, então ele quando ele Cortaram a cabeça dele, ele sem cabeça, ele pegou a cabeça dele e foi andando até o lugar onde é hoje a Basílica de Saint-Denis e botou lá e disse, é aqui que eu quero ser enterrado. E conta a história aqui que ele, nesse trajeto, ele foi pregando é, um sermão sobre o arrependimento. É uma coisa impressionante. Ele foi martirizado na época do imperador Décio, pelo do Romano Décio. Tá? Então essa imagem aí é em Notre Dame, tá? não é em Saint-Denis não, mas é a imagem de Saint-Denis segurando a cabeça dele. A gente vai ali sem noção das coisas, você olha aquilo ali e pô, que história é essa? Estou não sabendo de nada. Né? Então é isso, ele, ele é o mais famoso santo cefalóforo. Né? Cristóforo é o que conduz Cristo. Né? São Cristóvão Foro. Né? Por isso que Cristóvão Colombo, Cristófaro Colombo, conduziu Cristo para a América. Né? É uma coisa curiosa isso aí. Né? Aí à direita eu coloquei a cabeça momificada do, do, do rei Henrique IV. Né? Foi assim que ela, quando os revolucionários abriram, abriram o túmulo dele... Estava lá. Ele não, não era assim, ele, ele, ele era reconhecível no túmulo ainda. Né? Esse Henrique IV é uma história movimentadíssima, né? E que terminou razoavelmente bem. Ele foi assassinado, ele morreu assassinado. Ele estava na carruagem, ia passando numa rua. Um cara chegou, subiu o degrau da carruagem, apunhalou ele aqui e ele morreu. É... Ele, ele era, a maior parte da vida dele, ele era um huguenote, um protestante, que lutou muito contra os católicos da França. Ele era, ele era de Navarra, o rei de Navarra. Né? A Navarra tem a Navarra francesa e a Navarra espanhola. Ele era o rei da Navarra Francesa. Né? Ele, ele se casou com a filha de um rei. Né? É, a, mãe, a mãe dela era Catarina de Médicis. Essa Catarina de Médicis, eu faço essas digressões porque nunca mais talvez eu tenha chance de falar isso aqui, mas a, a, o rei da França, Henrique II, se eu não me engano, os é, reis procuram alguém não assim pela virtude, né, para casar, não necessariamente pela virtude ou é, pela beleza, pela conveniência, né? é, Os médicis eram muito ricos, muito ricos, né? durante séculos, né, família de banqueiros, né. É, esse nome médico tem a ver com médico, né? Por isso que o, o padroeiro dos médicos, o santo devoção dos médicos é São Cosme e São Damião. Eram médicos, né? Então tem muito tem muito médico chamado Cosmo, né? Por causa de são Cosmo, Cosme e Damião. É, eles eram muito ricos. E, e o rei da França ca, ca, casou com essa Catarina de Médici e ela não tinha. Cum, e não, não aparecia filho. Dizem, né? <laughs> que ela fez aí um certo pacto com o diabo e teve uma multidão de filhos, né? Então ela teve. acho que teve quatro filhos, homens, né? E uma, uma mulher, das dos, dos que sobreviveram, né? A mulher era Margarida, é chamada Rainha Margot. Perigosíssima. Bem ruimzinha. Mas foi essa Margot que casou com o, o, o Henrique IV, o que seria depois o Henrique IV. Né? Então ele se converteu ao catolicismo para casar com ela. E pouco depois do casamento, houve aquela chamada Noite de São Bartolomeu. Onde houve o um massacre dos huguenotes. Né? Isso tudo articulado pela Catarina de Médicis. Né? Porque os huguenotes tramavam um golpe também para dominarem a França. Então ela falou: não, não, eu vou atacar antes que eles me ataquem. Né? A igreja não tem nada a ver com essa noite de São Bartolomeu. Tá? Bom, então esse é o Henrique IV. É, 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 e ele, Henrique IV, casou também com uma Médite. Casou com Maria de Médici, tá? Os Médici ainda eram ricos na, na época do Henrique IV. Henrique IV foi assassinado em 1610. Bom, aqui é o Museu dos Monumentos Franceses, à esquerda, né? O Napoleão visitando o museu. Você olhando assim de longe, é, não dá saber quem é quem? Dá, dá para saber exatamente quem é quem. Napoleão é o único que fica com o chapéu na cabeça. Os outros têm que tirar o chapéu, né? Então é, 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 então Napoleão tá com aquele chapéu dele esquisito assim que fica, né? Em vez de ficar assim, fica assim, é que nem o pessoal que usa o boné com, com a proteção para trás, né? Sempre existe esses essas coisas, né? É muito fácil você reconhecer um, um, um quadro de Napoleão porque ele está com esse chapéu desse tipo e a mão aqui na, né, na entre os botões aqui, né? Então, a, a profanação dos túmulos reais, né? na necrópole real, todos os reis da França, a partir de um determinado momento, com uma ou outra exceção, raríssima exceção, estão enterrados, estavam enterrados na Basílica de Saint-Denis. É, então, é fácil é, desonrar todos eles de uma vez, vamos dizer assim. Então, a Sandeni era o panteão dos reis, né? era a necrópole real. Né? Todos os países têm uma coisa desse tipo. Né? A dinastia, por exemplo, os Bragança, lá em Portugal, eles estão em São Vicente de fora. A igreja espetacular. Do lado, assim, tem o panteão dos Bragança. Né? Então Pedro estava lá primeiro. Talvez ele esteja. É... Então, então, assim, isso tem na Espanha, isso tem na Itália. Então a, a convenção aprovou em, em agosto de 1793. A exumação, as a destruição dos túmulos né? e as exumações começaram logo depois e terminaram só em janeiro de 1794. À direita tem um quadro, uma pintura de um, um grande pintor da época. Todos esses pintores da época da Revolução Francesa já existiam, nenhum, nenhum, nenhum nasceu naquela época. Né? A Revolução foi muito estéril em termos de, de arte. Não teve nenhuma escola nova que tenha aparecido durante a Revolução. Né? Todos já, já, já existiam. O David existia muito tempo antes da Revolução. Né? Então, essa direita aí é, é uma pintura desse Hubert Robert. Né? tá nesse museu Carnavalet. Carnavalet lá em Paris é o Museu da Cidade de Paris. né? Mostrando aí a violação dos jazigos, né, dos reis. Eu coloquei aqui três fotos né, da, da, da época da Guerra Civil Espanhola. Como as coisas se repetem. Né? E tudo é uma república anticlerical que faz isso. Então a direita aí. Interior de uma, de uma igreja, essa, essa igreja é Santa Maria del Mar, à esquerda a violação de túmulos na, nas igrejas da Espanha durante a Guerra Civil Espanhola, está vendo aí os, os caixões, né? os esqueletos colocados ali contra a parede, que, que coisa macabra, né? E embaixo, o lixo, vamos dizer assim, tirado de dentro das igrejas destruídas. quantidade de igrejas destruídas é, danificadas e danificadas durante a Guerra Civil Espanhola é uma coisa inacreditável. Por isso que a igreja ficou contra esse governo, né, que era anticatólico, era anticristão, anticlerical. Comunistas. Socialistas, radicais, anarquistas. Né? Bom, vou falar aqui de algumas das pessoas que foram. cujos túmulos foram profanados lá na, na Basílica de Saint-Denis, pelos revolucionários. Né? Um deles é o Marechal de Turenne, um grande militar. O corpo dele foi exumado no dia 12 de outubro de 1793, né? E foi, ficou exposto porque ele estava bem conservado, né? E, e não foi profanado, não maltrataram os restos dele do, do marechal Túrner. Vou falar um pouquinho mais dele na, no próximo slide. O Henrique IV, né? O caixão dele era de, de, de carvalho, né? E foi quebrado a golpes de martelo. E, e dentro dele, em geral, esses túmulos eram assim, né? Eles às vezes tinham é, um monumento de mármore, dentro tinha um caixão de madeira, dentro do caixão de madeira tinha um caixão de chumbo, que era aquele onde o corpo realmente ficava. Argumento, não eu preciso do chumbo para fazer balas patriotas. Ah, então eles abriram a, o, o caixão de, de, de carvalho com martelo, né, marteladas. Ou seja, não é, a ideia não é preservar o caixão. Né? Não é aquele abrindo com cuidado para ver e tal, não. É quebrar mesmo. E depois a, a, o caixão de chumbo foi aberto com uma tesoura, tesoura metálica, assim, né? Segundo os testemunhos, né? As, as testemunhas que tinha na época, o seu corpo se encontrava bem conservado, né? E os traços do rosto perfeitamente reconhecíveis. O Henri IV era, era muito fácil de reconhecer, é muito peculiar o rosto dele, né? Então, depois ele foi enterrado num, num cemitério chamado Cemitério dos Valois. É uma das, das dinastias que foram se sucedendo na França, né? Quando o Filipe o Belo morreu, em 1314, por aí, Felipe o Belo é o, é o rei que destruiu os templários, a ordem dos templários. Né? Prendeu todos os templários da França no mesmo dia. Mandou um documento lacrado só para abrir no dia tal, a polícia do, do reino. Né? Então, naquele dia, eles abriram, eles, ó, vai lá e prende os templários. Então, eles prenderam os templários. Era uma sexta-feira, 13. Eles, a, a, os templários foram presos numa sexta-feira, 13. Por isso que tem um pouco. Essa história de sexta-feira 13 ficou um pouco por causa disso. Então, o, o, o Felipe o Belo tinha três filhos, homens. A minha dinastia está assegurada. Né? Só que ele morreu e cada um dos três filhos dele morreu sem ter filho homem. E na França só o, o homem reina. Né? E só o homem transmite o direito de reinar. O Filipe Belo tinha uma filha que casou com uma pessoa que seria o rei da Inglaterra. O rei de Inglaterra "Não, Eu sou o rei da França, né? eu sou casado com a filha do rei da França. Disse, não, não, não. É, a mulher não transmite, a mulher não reina nem transmite na França. Então, isso era assim, em quase todos os reinos. Né? A Espanha era assim, né? mudar agora, anos atrás, né? alguns aninhos atrás. É, também o reino vale grande coisa mais né, na Espanha. Então, é, na Inglaterra, se tivesse uma mulher mais velha, filha mais velha e um homem mais novo, o homem é que seria o rei. Né? Agora não. O mundo muda. Então, é, é, então esse Henrique, o, é, Felipe o Belo, ele teve esses três filhos que morreram sem, sem filho. Então, acabou a dinastia dele. Aliás, por isso que começou a Guerra dos 100 anos. Na Inglaterra, não, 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 eu sou rei. Não, não é guerra 100 anos de guerra para ficar ficar um rei. E quem, quem se tornou rei foi essa dinastia dos Valois, não é? Foi um Felipe IV que se tornou rei, Felipe de Valois. Então, é, é por isso que fala aqui do cemitério dos Valois, né? Os Valois ficaram durante mais de 200 anos como reis. E depois veio, veio uma outra dinastia que foi a dos Bourbon do, do Henrique IV, esse Henrique IV que eu mostrei aqui. Uh, o, esquema, né, o esqueleto dele aqui, né, a cabeça. Né? Mas como é que pode, né? Você ter três filhos e sua dinastia acabar? Castigo de Deus? Não sei. Então, é, e quando o, o Henrique IV, então, foi desenterrado, né, é, as pessoas depois arrancaram os dentes para vender. Né, o guarda da, do, do corpo, do, um cavo-dente, um pedaço do cabelo, alguma coisa. Então, houve um tráfico aí de lembranças, de souvenir, relíquia né? é de santo, mas né? aqui é souvenir, né? Desses reis, ah, você quer um, quer um dedo do Luiz XIV, né? Eu estou vendendo e tal. Então, houve um comércio da, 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 das coisas dos reis, tá? E essas pessoas que eram desenterradas eram jogadas numa, numa vala comum, né? E jogavam cal em cima cal viva, né? para desfigurar de vez. Você não ah, esse aqui é fulano, aquele é fulano. Depois que terminou a Revolução e houve a restauração dos antigos o Luiz XVIII, ele pegou todo mundo, mas não dava mais para reconhecer quem era quem. Então ele pegou todos os ossos, colocou num ossuário, nas gavetas lá na cripta de Saint-Denis. Tá? O Luís XIII foi um rei que morreu de uma maneira extraordinária, né? Eu acho que o Alexandre ia contar, ou já contou isso numa das aulas lá do, do São Vicente de Paulo, né? Pessoas chegaram para ele, ele doente, né? Eu sabia que ia morrer, né? Mas ele perguntou: quanto tempo? Ah, algumas horas. Ele começou a cantar o Te Que negócio é esse? Vou morrer? E canto, canto um hino né, de, de, de agradecimento a Deus. O Tedeu é um hino de agradecimento a Deus. Né? Você vai morrer daqui a uma hora. Tedeu, laudamos, etc. Era assim um pouco a vida, né? As pessoas tinham... Eram mas Como sempre o homem foi mal toda a história. Mas havia um reconhecimento. Peraí, que eu, eu quero me salvar a si mesmo, né? Se eu tiver chance na minha última hora, eu quero me salvar. Né? Poucas pessoas, talvez, tenham sido tão más na história como uma pessoa chamada gilles de Ré. R-A-I-S. Gilles de Ré era um companheiro de Santa Joana um grande guerreiro. Um grande guerreiro. É, mas. Depois de uns 10, 15 anos depois que, que Santa Joana d'Arc morreu, foi queimada, né? Ele fez muita bobagem na vida, mas muita bobagem. Se tornou rico, depois foi perdendo dinheiro, se desesperou e começou a fazer muita bobagem. Muita bobagem. Vou nem falar aqui. A mais leve era a feitiçaria. Usando sangue, etc., de pessoas, etc. Né? Matou dezenas e dezenas de pessoas. Então, ele foi pego e foi julgado, e se obviamente, morrer da maneira mais infame possível que era a morte desse tipo de pessoa. Né? Ele estava tranquilo, até que o, quando o bispo do lugar o excomungou, ele falou: oh, aí, né, eu, eu, eu faço tudo o que vocês quiserem, eu conto todos os meus crimes, mas me tira a excomunhão. Vejo que me tire a excomunhão. Mesmo um bandido dessa magnitude né, tinha noção do catecismo, tinha noção do que era o céu e o que era o inferno. Né? Então ele contou tudo que ele fez, que é um. Pessoa de 60 anos para lá que pode ouvir essa história. Então, é, é, e tiraram essa comunhão. E antes de ser enforcado, né, ele se ajoelhou, pediu perdão a Deus dos crimes todos, né, de uma maneira tocante. Ainda pediu desculpa, pediu perdão às famílias cujos filhos. Filhas, meninas, meninos, ele tinha matado. Eu, eu sei que eu fiz isso, mas eu peço perdão para vocês, me arrependo. Então assim, é, é, então esse, esse Luiz XIII, é, o corpo dele é, não era, só era reconhecível. Eu vou mostrar um irmã. Uma imagem dele, né? Se vocês viram algum filme ali de Três Mosqueteiros, dessas coisas, que é a época do, do Luiz XIII, né? Ele tinha um bigodinho assim que dava uma subida aqui e tinha um, uma coisinha aqui, né? Um, uma barbichinha aqui, né? Então, estava lá essas. O bigode, e essa barbixinha dele estava lá ainda. Né? Já fazia. Ele morreu em 1943 por aí. 1643, então 150 anos depois que ele tinha morto, dava para reconhecer por causa do bigode, né? Ele foi muito assim, ele foi muito feliz com a mulher dele, né? Houve aí um desentendimento grande com a mulher dele, né? Muita história. E a mulher dele passou 23 anos para ter um filho. 23 anos para ter um filho. Ela ficou grávida antes duas ou quatro vezes e perdeu antes de nascer, né? Por alguma razão, o filho era abortado um aborto natural, né? Ana de Áustria o nome da, da mulher dele. Eu vou falar ainda dela aqui. Então, o Luiz XIII foi jogado também nessa força lá dos Valois, né? e coberto com cal viva para acelerar a putrefação. O Luís XIV. Luís XIV, o rei sol, o rei que se identificava com Apolo, em termos de simbologia, né? porque Apolo é o rei que simboliza o sol, né? o brilho. né? Luís XIV, o rei mais orgulhoso de todos os tempos, mais cheio de si, que às vezes com muita razão. Está lá o cadáver dele, né? Era também reconhecível, né? Mas estava negro como a tinta. Acho o Luiz XIV soubesse que o corpo dele aconteceu acontecer um negócio desse, né? Maria de Médicis, que era a mulher do Henrique IV. Maria, Maria de Médicis. Né, os trabalhadores lá, quando abriram o caixão dela, né, ficaram escolhendo com ela, injuriando ela lá. Porque se você, você, você ajudou, você tem culpa na morte do seu marido, Henrique IV. Né? Arrancaram os cabelos dela. <laughs> arrancaram os cabelos do esqueleto. E Ana de Áustria, né? Que era a mãe do Luiz XIV, né? a esposa do Luiz XIII, né? aquela que passou 23 anos para ter um filho. Teve dois filhos. O Luiz XIV e um outro, que era meio estranho, mas isso é outra história. Então, a Ana de Áustria, né? o corpo dela estava apodrecido, né? mas ela estava envolvida num tecido espesso, muito espesso, né? é, de cor roxa, porque ela era do, do terceiro da era ela era da ordem terceira de São Francisco. Muitas dessas rainhas e mesmo reis na Europa eram da ordem terceira de São Francisco. Né? São Francisco tocou demais. Tudo, todo mundo, né, menores plebeus aos maiores reis, né, e rainhas, né, pessoa extraordinária, né. Então a, a Ana de Áustria, Ana de Áustria era da Espanha, tá, a Áustria era a dinastia, né? os Habsburgos na Espanha, é, os espanhóis ainda hoje chamam Los Áustrias né são os áustria né são os habsburgo né é, que depois foram substituídos pelos bourbon né mas é ela era da era da ordem terceira era a terciária de são de são francisco né? então ela estava enrolada nesse pano porque era, era a roupa do terceiro do, da, dos terciários de são francisco né? que coisa Bom, deixa eu falar um pouquinho sobre eh, esse Turenne, né, esse marechal da França. Né. São histórias assim que nos ensinam muita coisa, todas. É por isso que eu cito assim, pequenas digressões. Né. Quando a, a, abriram o túmulo do Turenne, Turenne estava em Saint-Denis. Como assim? Ele não era rei, não é? ele não era príncipe, não é? ele não era. Da família do rei, não era filho de um irmão de rei. Né? O que, é que ele está fazendo em Saint-Denis? Né? Mérito. Mérito. Então, o, o, o Luís XIV concedeu a Turenne a honra póstuma né, de ser é, sepultado na Basílica de Saint-Denis, junto com os reis. Junto com os reis de França. né? Então, Além dele, só um outro militar estava enterrado lá, né? Que era o de Guesclin O S não se pronuncia, não né? é O de né? Que foi um, um condestável do reino da França. Vocês né? lembram? Né? Eu já. Condestável é o chefe do exército francês. Chama-se condestável. Né? É o conde, con, Condestável. Vem de conde e de estábulo. Né? É o conde do estábulo. É a pessoa que, vamos dizer assim, manda nos cavalos, né? toma, toma conta dos cavalos. Né? O cavalo era uma a coisa mais importante nas batalhas, né? uma coisa caríssima. Né? Então você tinha que ter muito cuidado com os cavalos. Né? Então o duque Clan. É, ele morreu nos anos. Ele viveu nos anos 1300, né, 1340, 1390, algo assim, tá? Plena Guerra dos 100 Anos. né Só uma observação: né? acho que quando uma guerra não tem muito sentido, você dá um nome que não tem nenhum sentido Guerra dos 100 Anos. Guerra da independência dos Estados Unidos é uma outra coisa, é uma guerra que tem um sentido. Né? Guerra dos 100 anos 100 anos de guerra para ver quem era o rei. Né? Ah, é o filho do rei ou não é? A mulher pode ou não pode transmitir, etc. Né? Então, encontraram o corpo do Tchurhene né? em muito bom estado de conservação, né? o, o vigia dele. O corpo dele ficou meses exposto lá para as visitações. Era um programa, né? Ah, vamos passear lá em Saint-Denis vamos ver o corpo do Turenne. Né? Quando eu, eu vou. Eu resolvi preparar uma, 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 uma ou duas conferências aí sobre as maneiras de matar criminosos né, ao longo do tempo, né? Porque sempre teve mortes muito cruéis. Né? Mortes oficiais. É? Você vai morrer assim, assim, assim assado. Há né? um crime muito cruel, às vezes, correspondia a uma morte, uma, uma execução muito cruel. Né? É matar um rei. Matou o rei, você, a tua execução é, é cruel. Mas a Revolução Francesa o que ela fez foi industrializar a morte. E deu precedente para os nazistas, né? para os comunistas na, na União Soviética. Né? Ele industrializou a morte. A morte é uma morte séria. Né? Não dá para matar uma pessoa, enterrar, ou queimar, ou jogar cinzas Não, não é muito trabalho. Muita gente que nós vamos ter que matar tem que ser industrializada, tem que ser um processo rápido, né? E a guilhotina era uma. Um, era, foi um processo. Não, tal, você vai morrer tranquilo, não vai sentir nada e tal. Apesar de que havia uma. As pessoas ficavam observando, né? Olha que coisa, né? Se a cabeça do guilhotinado, a pessoa ainda abriu os olhos, se ela ainda falava alguma coisa, os lábios ficavam ou não mexendo. Ficava, viu? vezes ficava. É... porque era, como era uma coisa muito muito rápida, talvez alguns desses impulsos aí né, elétricos, etc., do cérebro ainda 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 valiam para o morto, né? Cabeça do morto. Né? Mas como era tão rápido e as pessoas não viam se realmente a pessoa tinha morrido alguma coisa, eles tinham que mostrar a cabeça, né? É, e numa dessas, eu vou falar isso depois, um dos carrascos, o um filho do carrasco, o nome do carrasco se chamava Sansão. Sanson. Era uma dinastia de carrascos. Os Samson eram carrascos desde 1600 e tanto. Né? Então já fazia, vamos dizer, mais de 200 anos que o de pai para filho, ia passando essa profissão de, de, de carrasco, executor, né, da, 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 das sentenças de morte do reino lá da França. Né. Então, um dos filhos do, do Samson, era auxiliar dele ainda, era aprendiz, né, mostrando a cabeça que caiu e morreu. Ele, o carrasco, morreu. Ele, o filho do carrasco, que era alto o lugar do, do o lugar da guilhotina, né. Era um cadafalso alto, não era, não era no chão, né? era cima de um cadafalso. Né? Bom, em 22 de setembro de 1800, Napoleão Bonaparte transferiu os restos né, do Turenne para a igreja Saint-Louis-des-Invalides. Os Inválidos é uma coisa que vale muito a pena visitar em Paris, né? Os inválidos eram um hospital que o Luís XVI fez para tratar os soldados doentes nas guerras, os feridos, os estropiados. É, então, eles ficavam nesse, nesse local que era o Hospital dos Inválidos. Né? E atrás desse, desse, desse Hospital dos Inválidos tem uma, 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 uma capela, né? a Capela São Luís dos Inválidos, né? Então Napoleão mandou colocar o Tirrena lá nesse lugar. O Turenne ele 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 era inicialmente o genote calvinista. Até que ele se converteu ao catolicismo em 1668. Levado à igreja pelo Bossier se vocês tiverem oportunidade, bom, aí o conselho o seguinte, aprendam francês e leiam os sermões do Bossier. Um dos grandes prazeres da vida, tá? Uma coisa impressionante. O sermão do Bossier é uma coisa impressionante. Depois que eu li o sermão, ele... dois sermões dele sobre São José, comprei todas as obras do Bossier. Estão aqui, aqui, aqui no museu. E comprei, inclusive, dois volumes que eram da época do Bossier, que foram publicados na época do Bossier. E um deles era do Bossier. Tem o brasão do Bossier na, na, na capa. Está é, aqui. É um negócio. Como é que a pessoa escreve daquele jeito? Né? Tinha problemas o Bossier, porque ele era muito galicano. Né? A França começou, a França na época de Luiz XIV, né? Luiz XIV teve problemas, problemas com a igreja, né? Foi na, era a época do jansenismo também, né? O jansenismo demorou muito, o jansenismo ainda influiu muito na Revolução Francesa, né? É, então, tem um papa, Alexandre VII, né? Alexandre VII teve muita disputa com, com Henrique IV, com Luiz XIV. Luiz XIV achava que ele era o dono do mundo, né? inclusive da Igreja. Né? Mas oh, Alexandre VII não, senhor. Esse Alexandre VII é o que fez aquela. É, aquela colunata da Praça de São Pedro. Mandou o Bernini fazer. Né? E ele, é, no despacho dele lá no Vaticano, no palácio lá do Vaticano, o Alexandre VII, ele escrevendo aqui, ele tinha uma caveira aqui, para lembrar ele que ele não é nada, vou morrer, tudo é passageiro. Ele tinha uma caveira aqui, e dali do lado, no canto da sala, ele tinha o, o caixão em que ele seria enterrado. O cara tinha muita noção é, de como as coisas são passageiras. Né? O caixão dele estava ali, o chão já esperando. No dia que ele morrer, ele vai ser enterrado naquele caixão. Aqui, é, é, depois da segunda restauração primeira restauração é quando Napoleão pós Rússia, né? Pós invasão da Rússia e pós guerra na Espanha, foram as duas coisas que liquidaram o Napoleão, né? Foi a Espanha e a Rússia, né? Duas invasões desnecessárias. Mas a pessoa se acha o máximo, né? Não, vou lá, o cara vai se render em dois dias, né? Ele, ele, Napoleão é quem se rendeu, né? Ele abdicou para o filho dele e foi mandado para a Ilha de Elba, ali pertinho da Itália. E trataram bem Napoleão, na verdade, né? Porque dera lá, ó, ainda, ainda tinha uma mesada, né? Para, para ser paga Napoleão para manter a, a vida dele na Ilha de Elba. Só que o Rei da França não pagou. Não, não vou pagar não. Isso ajudou muito o Napoleão voltar, voltar, os tais dos 100 dias. só aí, vou arriscar. Né? Então, é, terminou a primeira restauração quando o Napoleão voltou. O Luís XVIII fugiu. Né? E depois ele foi derrotado em Waterloo, veio a segunda restauração. Luís XVIII voltou para a França. Né? E Napoleão foi para a ilha de Santa Helena. O Napoleão queria ir para os Estados Unidos. Então o Luiz XVIII na segunda restauração, né, ele pegou os ossos que, que tinham sido colocados naquelas valas, né, do comuns para quem estava lá na, enterrado em Saint Denis, ele colocou aí nessas gavetas que estão aí nesses armários, gavetas aí, é, na cripta de Saint Denis, colocou os ossos, como ele não sabia mais quem era quem, né, por causa o cal, né, viva, né. Já tinha tudo que restasse de identificação, de pele ou qualquer, acabou, né? O cal ela ela comia, vamos dizer assim, a carne né? e essas coisas. Então só tinha osso, ele colocou isso ali num ossuário na cripta da, da basílica de saint Denis. Depois ele falou: bom, mas o meu irmão, o rei, é... Luís XVI eu quero enterrar dignamente também em Saint-Denis. O Luiz XVI e a Maria Antonieta. Né? Então, ele sabia onde eles estavam enterrados. Eles estavam enterrados no cemitério da Madeleine né? fica atrás da, da Igreja da Madeleine, lá em Paris. Ele desenterrou os dois e enterrou é, lá em Saint-Denis fez uma depois, depois foi feita uma uma escultura esculturas bonitas do, dos dois né e ele fez esse enterro em 21 de janeiro de 1815 Napoleão já estava quase voltando saindo fugindo da ilha de Elba e voltando para a França né? nesse episódio aí quer dizer tem um bom, não, deixa eu falar. bom saint Germain de prés São Germano dos Prados, né, São Germano era um bispo, né, é, ele tinha uma, um monastério, né, em Paris, muito prestigioso, chamado Saint-Germain-des-Prés, ficava nos Prados, ficava fora de da... Paris, né. Tem muitos esses nomes, né? fora dos muros. Né? Lá em Roma a gente vai ver em for lá né? a Basílica de São Paulo, fora dos muros. Era uma coisa tão relevante estar dentro ou fora dos muros que às vezes dizia, não, você está fora dos muros, né? Você estava desprotegido de ataques. Né? Quando os muçulmanos é, atacaram Roma. Eles atacaram Roma duas vezes no século IX, em 800 e pouco, e depois. Então, eles pilharam o que estava fora dos muros, eles não conseguiram tomar o que estava dentro dos muros de Roma, não conseguiram entrar nas muralhas. Muros é muralha aí, né? É como lá em Portugal que eu falei, né? a Basílica de São Vicente de fora fora dos muros, isso aí quer dizer, né? Então. O, martiro, o martirológio das igrejas parisienses é de apertar o coração. Isso quem diz é, é o autor lá da, desse livro que eu já mencionei várias vezes aqui. O livro do François é... Puchal. Né? A venerável igreja abacial de Saint-Germain-des-Prés foi transformada em fábrica de salitre. A umidade é uma coisa muito boa para fazer o salitre. Salitre é o, é o principal ingrediente da pólvora, né? Pólvora tem enxofre e tal, mas o principal ingrediente é o salitre. Sem o salitre, eu, a pólvora não, você não faz pólvora, né? E quem é que tinha salitre? Né? Quem tinha salitre aqui? Tinha? Foi descoberto salitre aqui na América do Sul? porque vem de matérias orgânicas depositadas pelos pássaros ao longo de séculos. Né? Então tinha muito material para fazer salitre né? no Peru né? e depois no Chile, né? salitre do Chile. Né? Quando começou a Primeira Guerra Mundial, os ingleses bloquearam o acesso ao salitre do Chile pelos alemães, bom, alemão, pode. vou perder a guerra. Mas sem salitre, como é que eu faço? Não vou conseguir fazer explosivo, né? Aí um alemão descobriu a maneira de fazer salitre de uma forma sintética. Foi uma das maiores e mais de maior consequência, né, das invenções do ser humano estou me lembrando o nome dele, mas é ele conseguiu fazer uma síntese da amônia, né? Que é aquilo que você tira da, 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 para fazer o salitre, para fazer para fazer a explosiva, a dinamite, né? Você precisa de amônia e, e também da amônia você faz é, fertilizante. Isso que eu digo, foi a, a essa, essa descoberta, né? Acabou com a fome, ou permitiu diminuir enormemente a fome na humanidade. Porque você conseguia fazer fertilizante em abundância. De onde? Do ar. Do ar. Como é que pode? Do ar eu tiro a amônia. A amônia é N, nitrogênio H4, né? É, então o que mais tem no ar é nitrogênio. Se eu conseguir tirar o nitrogênio do ar e fazer para fazer amônia, eu resolvo o problema dos explosivos e resolvo o problema dos fertilizantes. A Alemanha conseguiu a guerra durante fazer a guerra durante quatro anos na Primeira Guerra Mundial. Aí vem a ideologia. Mas esse cara era judeu. Esse que, que Fez a síntese da amônia a partir da atmosfera, né? Então, quando chegaram os nazistas, né? Trataram ele razoavelmente bem, mas mandaram todos os empregados dele, etc., que eram judeus, embora. Ele acabou indo embora, etc., né? Foi uma pessoa muito infeliz, tá? Esse, muito infeliz. Ele era, amava a Alemanha, se converteu no pro protestantismo, por amor à Alemanha, e acabou exilado também, fugindo da, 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 das, do nazismo, né? Então, saint germain de foi transformado em fábrica de salitre. Desde 1791 já haviam destruído ou mutilado os mais veneráveis túmulos da igreja abacial. O túmulo dos Reis foi em 1793, mas outros túmulos foram antes, né? É, então, assim, os reis e rainhas da França estavam lá, das dinastias anteriores, estavam lá em Saint-Germain-des-Prés. Os nomes são muito estranhos desses reis, né? Childebert, Fredegonde, Chilperic é, são nomes germânicos. O primeiro rei da França que teve um nome não germânico foi Felipe I. É o rei da França na época da Primeira Cruzada. A partir dele, ninguém, não existia esse nome Felipe. Né? Então, a partir daí, os nomes passaram a ser nomes mais latinos, né? é... mas antes eram nomes germânicos os primeiros reis franceses eram todos germânicos, né? Clovis nunca pensei isso na minha vida, mas esse nome Clovis, que é o primeiro rei da França, que é o primeiro rei que é, fez um, um certo reino na França e se, e se foi batizado católico, né? Em Reims. Se você tirar o C, o que sobra é Luiz. O V e o U, às vezes você, né, você escreve o U como se fosse um V, ou V como se fosse um U, então Clóvis é Luiz, na verdade. Por isso tem tanto Luiz, né? Luiz XVIII foi o último, último rei da, da, da França, né? Com esse, com esse nome 18, Luiz, né? Então, os edifícios da abadia foram incendiados, com seu imponente refeitório de 40 metros de comprimento. Tinha muito, tinha muito monge. Né? Era uma coisa muito digna, muito edificante. Né? Ser um religioso é uma coisa grandiosa. Olha né? aqui, esses padres aqui. Tudo Para nós, eles não ganham nada, eles vão ganhar o céu, mas assim, materialmente zero, né? Assim eram os monges, né? Então, a, a, por exemplo, a, o refeitório dos monges, você pegar os monges cistercienses, por exemplo, né? O almoço é em silêncio, não é batendo papo, não. Ai, tal, pô. Tá fazendo frio, né? Essas coisas bobas assim, não calor danado, não. O almoço era em silêncio, aquela multidão de, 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 de monges, né? E num lugar alto assim tinha um um, é, um púlpito já de pedra, feito já, feito já na construção, né? E uma pessoa ficava lendo, é, episódios da, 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 da história sagrada, né? Novo Testamento, Velho Testamento, ou da é, dos estatutos daquela ordem, né? Você em silêncio. Quarenta metros, não é pequeno. Então isso foi tudo incendiado, né? Foi incendiada a biblioteca, que era uma das mais prestigiosas da Cristandade, a Biblioteca de Saint-Germain-des-Prés, tanto pelos seus manuscritos como pelos seus livros. Alguns escaparam das chamas, né? teve muito comércio oculto nessa coisa, a pessoa pegava o livro, guardava e vendia, vendia. Então, muito, alguns desses livros que escaparam aí das chamas foram encontrados na Rússia, czarista. Um dos melhores museus que tem em Nova York, é um museu do, de um grande banqueiro, né? o Morgan, aliás, morreu, morreu em Roma. Esse Morgan, lá tem é, manuscritos, livros de horas medievais, completos o livro, né? é, que são coisas absolutamente extraordinárias. Né? Como é que saiu da França? A maioria é francês. Né? A França era rica, ela podia pagar a uma pessoa ou a um, um ateliê de artistas né, para fazer um livro de horas para ele. Levava um ano pintando, escrevendo, direitinho. Coisa belíssima, né? Hoje a gente consegue comprar, né, aqui a gente tem alguma coisa até uma página de um livro de horas, né? O Morgan comprava o livro de horas inteiro, né? Era muito rico, né? E o que restou da construção? Vou mostrar só para terminar aqui. Como é que era a abadia de Saint Germain de pré Olha só, uma coisa imensa, né? A, a igreja abacial, ela tinha três torres, né? tinha uma na frente da, da, da entrada da, da igreja abacial e duas torres no transepto ali. Né? As duas torres desapareceram. Né? Se você olhar pra hoje para São germain des só tem essa inicial, que é por onde você entra lá na igreja. Né? É, esses edifícios aí em torno, não tem mais nada. Isso tudo foi cortado, virou rua. Tem, tem ruas, tem a Rua da Abadia, inclusive aqui do lado, né? E tem até uns antiquários interessantes de livros, né? E de papéis antigos. E do lado da. da olhando aqui de frente, aqui para essa torre única, ali virou a, a o Boulevard Saint-Germain, que é um negócio imenso. Umas ruas larguíssimas, né? Belíssimo, né? Tudo às custas aí da, da Abadia, né? Aqui é um outro, uma outra gravura da, da Abadia. Bom, vamos terminar por aqui hoje. Acho que a próxima conferência deve ser sábado que vem. E a gente continua vendo aí esse martirológio aí da, da Igreja, né? dos, dos, das Abadias, das Igrejas, das Catedrais, das Capelas. Da França durante a Revolução Francesa. Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendições vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso frente, Jesus. Nossa Senhora da Assunção. Todos os mártires da Revolução Francesa. Santa.